Enfim, chat, vambora. Baldur's Gate 3. É... aparentemente, você não precisa ter jogado o 1 e o 2 pra jogar ele, né? Ele se passa uns 100 anos depois do segundo jogo, né? Do que aconteceu no segundo jogo. É... eu joguei o 1 e o 2, terminei recentemente. Só pra ficar por dentro, né? Mas acho que não... enfim, né? Tamo aí, né? Vamos ver. Vamos ver. Né? Vamos dar um novo jogo. Nunca nem ouvi falar. Ah, você vai ouvir agora. É um RPGzão bom. Quer dizer, bom eu não sei porque eu não joguei ainda, mas o 1 e o 2 eu garanto que é bom. Ah, o 2 principalmente. O 2 é muito bom mesmo. Chat! Qual a dificuldade? Estrategista? O deleite dos estrategistas. Recomendado pra quem está jogando de novo. Eu não tô jogando de novo. Chat, eu não tô jogando de novo. Eu nunca joguei. E agora? Estrategista é muito treta? É, acho que é melhor balanceado, né? Porra, estrategista. Tá escrito pra quem tá jogando de novo. É difícil pra caralho, não joga. Como é que você sabe que é difícil? Balenciaga? Não, eu vou botar Balenciaga, calma. Balenciaga. Eu acho que é melhor que estrategista, né? Vai arregar pro estrategista? Sabe o que você faz, Galego? Joga você no estrategista. O que você acha, mano? Faz isso daí, depois a gente conversa, mano. André, abre pelo 5. Me poupe, velho. Né? Ativa a interação com o chat. Eu ativei, eu acho, mano. Eu ativei. Chat, e se for muito difícil, estrategista? E se pra ser estrategista, você tem que ser pro player em Dungeons & Dragons Brasil? Eu não sou pro player de Dungeons & Dragons Brasil, mano. Cara, tem um dragão de duas cabeças, mano. No estrategista. Né? Eu acho que compensa turno balanceado. É, eu acho que é melhor balanceado, né, chat? Estrategista. Estrategista. É melhor. É melhor. Né? É melhor. Né? Tu é muito influenciável? Não, cara. É que, pô, estrategista é muito difícil, eu acho, não é? E se eu não conseguir passar de alguma parte? Meu Deus, que indeciso. Por que você acha que eu comecei a live mais cedo hoje, meu príncipe? Foi justamente pra isso, pra gente ficar uma hora, pelo menos, aqui. Nessa tela e na tela de criação de personagem. Né? Por isso que eu comecei a live uma hora mais cedo. Né? Porque eu realmente sou indeciso mesmo. Não tem muito o que eu falar. Dambre, Apple Sub. Chat, eu acho que eu vou estrategista. Eu não consigo, velho. Eu não consigo. Eu não consigo ser Balenciaga. Eu tenho que ser estratefoda-se. Eu sou estrategista. Eu sou estrategista. Estrategista vai cortar o tesão no jogo? Será que vai cortar meu tesão? Vai ficar muito treta, você acha, mano? Lembra que você tá jogando em live. Aumenta o estresse em 200%. Nossa, é verdade. Eu vou ao explorador, então. BRKS Edu, BRKS Edu. Ó, tem até um urso aqui do Dino, mano. Cara, tem o Dino e o urso. É o modo do Dino, é esse mesmo. Tem o Dino e o urso. Caralho, velho. Impressionante. Chat, Balenciaga, né? Estrategista, estrategista, né? Estrategista, estrategista. Estrategista, né? Abre votação? Não, não é uma votação, irmão. Você acha que é o quê? Isso aqui é eleição, mano? Eu que vou decidir, cara. Pelo amor de Deus, abre votação, mano. O cara tá achando que... O cara quer as urnas aqui na live daqui a pouco, né? Pelo amor de Deus, mano. Marcos Apple sub. Chat, eu tô com medo. Eu não quero jogar no balanceado. Às vezes vai ficar muito fácil pra mim. Estrategista é muito chato, sério. É mesmo? Tá bom, eu vou confiar no estrategista, que é chato. Então eu vou no Balenciaga. Cancela, odeio isso daí. Eu vou no Balenciaga mesmo. Eu fui no Balenciaga, chat. No Balenciaga. Tá. Já começa? Cadê meu personagem? Balenciado é difícil já? Ah, é? Tá.
Estrategista era demais mesmo? Não, vamos Balenciaga, tá bom, mano. Chat, foi esse bicho que fez quase eu parar de jogar Baldur's Gate 2, tá? Os Mind Flayer aí. E o Illithid, sei lá. Foi esse bicho aí que quase fez eu abandonar o Baldur's Gate 2, mas eu consegui matá-lo. Que delicinha, um verminho. Matou o Elder Brain? Matei. No 2, né? Você tá falando, matei. Abaixo, né? Tá no máximo o volume. Bichinho feio da porra, mano. Esse aí que é o David Jones? Não, esse daí é o Wesker, mano. Pô, galera! Os tutoriais... Não, eu gosto de tutorial. Ativar... Ativa os pop-ups. Chat, seguinte, vambora. Selecionar origem. Não, origem personalizado. Como é que eu faço? Personalizado. Ah, tá. Porque aqui eu posso jogar com personagem de origem, né? Que é um dos personagens pré-criados. Mas eu não vou jogar com o pré-criado, eu quero jogar com o meu mesmo, que eu vou criar. Né? Ou Gale, é mago, hein? E esse impulso sombrio, você é meio que um psicopata, né, mano? Você tem que matar de todo mundo, né, mano? Você não se lembra de nada do seu passado, apenas do rastro de sangue que vivenciou em seu caminho. Você não se lembra de nada do seu passado, apenas... Oxi! De novo? Ao seguir sua jornada, você acaba sempre se atraindo por brutais atrocidades. De onde vem tais pensamentos? Ouça a história do personagem. Eita porra. My rancid blood whispers to me. Kill, kill. Ih, será que dá pra aumentar a legenda? My ruined body yearns to reap death in this world. And when this foul urge calls, it possesses my whole being. Injured beyond repair. I know nothing besides this. I must resist the dark urge, lest it consume my mind. I must discover who I was and what happened to me before my twitching knife hand writes a tragedy in blood. Cara, mano, esse dragão lagarto é muito bonito, velho. Mas eu não quero ser dragão, eu quero ser gnomo. Da hora, né, mano? Da hora. Não. Quero ser personalizado. Vambora. Raça. Chat. Eu vou ser gnomo, tá ligado? 100% gnomo. 100% gnomo. Recursos da raça, ó. Vamos ver. Os gnomos têm baixa... Não, eu vou ver todas, né, primeiro. Mas eu vou ser gnomo. Os gnomos... É o Hulk? Os gnomos têm baixa estatura, são inteligentes, cheio de energia. É eu. Mas eu não tenho a baixa estatura. Eu tenho uma... Padrão. Eles usam suas longas vidas pra explorar toda a Faerûn, seja a luz ou as sombras. Velocidade base é percorrer 7 metros por turno. É, vantagem em teste de resistência de inteligência. Mano, eu consegui falar tudo errado as palavras. Sabedoria e carisma. Tá, vamos ver elfo. Pô, elfo é bonito, hein? Poxa, calma, volta. Não quero elfo não, pô. Treinamento belo, tem visão no escuro. Ancestralidade feérica. Pô, elfo é bonitão, hein, mano? Ó. Tiflin é um demônio? Os Tiflins derivam dos diabos dos nove infernos e sempre são alvos de suspeita em Faerûn, não sei falar. Heróis ou vilões, os Tiflins usam suas habilidades arcanas inatas como forma de sobrevivência. Bonito, né? Bonito. Drow. Após serem expulsos para Umbra Eterna... Umbra Eterna é o Underdark? Ou nada a ver. A maioria dos Drow adotou um pragmatismo inescrupuloso, enquanto os jurados Alold se regozijam, os ditames malignos da deusa. É? Ah, tá, só pra saber. O seu Darine rejeita as tentativas... É porque eu joguei o 2 em inglês, né? Porque não tem português, então... Ah, eu não sei a tradução das coisas. Underdark é Umbra Eterna, então.
Velocidade básica, proficiência com rapieira, espada curta, balestra, visão no escuro superior, mano. É porque eles moram embaixo da terra, né, mano? Tem que ter a visão... Humano. Não, humano eu já sou humano na vida real, né, cara? Quem joga com humano nesse jogo aqui, fala a verdade, não tem criatividade, mano. Me desculpa, velho. Você já é um humano na vida real, por que você vai jogar com humano no jogo, velho? Né? Pô, pelo amor de Deus. Gichunk. Os guerreiros implacáveis, oriundos da escravidão dos devoradores de mentes. Os Gichunk cavalgam o mar astral em cima de dragões vermelhos, levando suas espadas de prata e poder psíquico pra enfrentar qualquer sinal de ameaça. Oh, inclusive... No Baldur's Gate 2, a gente faz um plano com esses caras aí, não é? Os Gichunk? Ou nada a ver? Pra fugir lá do Mind Flayer Lair, não é? Cadê os profissional? Caralho, você viu? Valeu a pena eu ter jogado. Mas eles se traem? Eles traem, né? Cara, eles traem não, na verdade. Porque se a gente tiver pegado a espada de prata do capitão, eles vêm cobrar depois, né? Também, né? Tem esse rolê, né? Nossa, chat, ainda bem que eu joguei recentemente. Minha memória tá, ó, fresca com Baldur's Gate 2. Anão! Não, anão, velho. São resistentes e firmes contra seus lares de pedra. Essa figura entre as melhores guerreiros. Mineradores também, tá? Visão no escuro também. Meio elfo é legal também. Porque não é elfo inteiro nem metade. Não, é metade, né? Curiosos, ambiciosos e versáteis. Meio-elfos são bem-vindos em qualquer lugar, mas não tem uma comunidade a qual de fato pertençam. Aí tem a arma. Pô, onde é que eu deixo a câmera aqui? Eu vou deixar embaixo aqui, que não tem nada, eu acho. E aqui tem as skill truques. Golpe certeiro. Nível 1 feiticeiro. Já tá feiticeiro? Ah, coisa boa. O jogo já sabe. Ah, mas eu não vou ser feiticeiro, né? O que é isso daqui, Halfling? Os Halflings são pequenos, porém hábeis, preferindo viver no conforto e aconchego do lar. Contudo, podem ser ótimos aventureiros graças à sua destreza. Igual você, cara, pior que sem óculos lembra eu, né? Minhoca é pelos 58, José pelos 19, Thaís é pelos 22. Cara, parece eu mesmo, né? Mas eu não sou Halfling, eu sou gnomo, chat. Gnomo é muito mais da hora, velho. Olha isso, gnomo é muito foda, mano. Ó, pô, gnomo é absurdo, absurdo. Tá, já li os gnomos. Draconato. Porra, esses daqui é da hora também, hein? Um dragão, velho. Nossa, muito foda, mano. Tipo corporal. Calma, é homem ou mulher isso? Ah, é. Tá, aqui que são uma raça orgulhosa que valoriza clã e habilidades acima de tudo. Outrora escravizada por dragões, esforçam-se pra ter autossuficiência sem depender de ninguém. Recurso. Mano, eles só têm isso? Coitados. Eles não têm nenhum buff. De raça? Pô, os drows são os mais quebrados, hein, mano? Os caras têm um monte de coisa, velho. Moral. E meio-orc? Meio-orc também tem bastante coisa. Criaturas de emoções intensas. Os meio-orcs preferem agir a ficar contemplando, seja pela fúria em seu âmago, instigando a lutar, ou pelo amor que inunda seus corações, inspirando atos de bondade. Viu, chat? Ó, tem atos de bondade nesse rostinho. Tá, eu vou ser gnomo, não tem muito o que falar. 100% gnomo, né? Deixa eu editar minha aparência aqui. Voz. Where to next? Let's hope the locals are friendly. Hells. Be wary. This place is trapped. It's opened. Nem olhou o Tiflin. Olhei, cara. More of those wretched things. Tem sub-raça antes? Calma, chat. Nossa, vocês estão muito precoce, velho. Não tem ordem de fazer as coisas. Deixa eu escolher meu rosto primeiro. Nem escolhi minha classe ainda, mano. Ah, tem um monte de voz, mano. Pô, mas só tem rosto feio, mano. Qual que é minha cor? Cara, acho que eu tô nesse tom, né? É. Todo... Nossa, dá pra fazer um gnomo de todas as cores, velho. Eu tô assim, chat? Eu tô assim depois de tomar sol, mano? Não tô. Já melhorei, cara. Melhorei não, né? Já voltei a minha cor natural, mano. Minha testa tá um pouquinho só. Tô bronzeado, cara. Cara, só tem gnomo feio, mano.
Cara, eu acho que eu senti esse daqui. Minha voz eu senti a 5. É, eu senti a voz 5. Senti a voz 5. Cicatrizes. Ah, eu gosto de cicatriz. Eu gosto de cicatriz. Qual vai ser minha cicatriz, mano? Minha cicatriz... Não tem como eu escolher onde vai ser minha cicatriz? Maturidade. Ah, é a idade. A minha é a menor, né? Não, vamos botar aqui no meio. Quantidade de sarna. Não. Pigmentação de vitíligo. Eita, porra. Genitália. Uou, calma. Quê? Pênis B? Uou, uou. Que isso? Pô, vamos meter um... Puta, velho. Cara, vamos meter um pênis... Esse aqui é o padrão. Qual que é, mano? Ô, Twitch, por favor, mano. Tá, não tenho culpa, não tenho culpa. Não tenho culpa. Vamos no D, vamos no D. Deixa eu botar minha roupa aqui antes que eu tome ban. Vamos no D. Gostei do D. Gostei, gostei. Não dá pra eu mudar meu rosto mais, não? Só dá pra eu escolher assim? Não, eu gostei. Tá, tatuagem. Ah, dá pra botar umas tatu também, velho. Cara, assim é igual o Bobo Majora. Porra. Anão cabeçudo? Você viu, né? Calma. Tá falando... Caralho, fazer uns periquitos, um código de barra na testa. Cara, e se eu tirar a cicatriz e botar só uma tatuagem? Cara, com a fórmula de Bhaskara na cara, é bom também, mano. Cara, calma aí. Primeiro, eu preciso arrumar meu cabelo. Porque eu não tô sentindo o meu gnomo. Eu preciso arrumar meu cabelo antes de ver o resto. Calma, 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 calma. Tira, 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 tira. Deixa eu arrumar meu olho. O que é heterocromia? Ah, é um olho de cada cor, né? Vou de olhinho roxo, vou de olhinho roxo. Traduziram errado? O que que traduziram errado? É heterofobia? Vou de olhinho roxo. Cabelo. Nossa, esse daqui tá pique, hein? Igual o meu. Gostei daquele, mano. Esse também? Não. Porra, velho. Pois é, que tá foda também, mano. A Chun-Li. Caralho, olha o cabelão! Insano. Realces. Não, eu não quero realces. Grisalho. Não, eu não tenho cabelo grisalho. Eu sou jovem. Porra, o Phelps. Deixa eu tirar a barba, porque eu não tenho barba. Nossa! Mano, certeza que o personagem do Galaxy tem isso daqui, né? Horrível. Gente, meu cabelo não vai ser esse. Meu cabelo vai ser esse. Cara, pior que eu tô feio também, né? Cara, todo jogo meus personagens eu crio com cabelo branco, mano. Essa cicatriz tá horrível. Acho que já passou da hora, né, de eu mudar... O que você tá rindo, Sub? O que você tá rindo? O que você tá rindo? Do Camargo? Para, cara! Nossa, vocês estão estragando meu personagem. Com todo respeito, né, do Camargo. Nada contra, né, tá ligado? Pô, sei lá, né. Só tô, pô... É que, pô, nada a ver, cara. Eu sou eu, você é você, tá ligado? Né? Deixa eu voltar aqui pro geral. Deixa eu tirar a cicatriz. Porque eu vou querer só uma... Uma maquiagem do Pablo do Qual é a Música. Nossa, essa daqui tá absurda. Nice, acabou, acabou.
Acabou, acabou. É isso, chat. Acho que esse é meu mago. Ou eu faço a fórmula de Bhaskara na minha cara. Ellen DeGeneres. Eu vou fechar a live, mano. Eu vou fechar a live de Maria. Cara! Eu vou fechar a live. Para de falar do meu personagem, irmão. Crio de vocês, mano. Porra, velho. Pior que parece o de Maria mesmo. Eu quero as luas sombrias no meu brinco. Aí, nice. Ah, chat, acho que meu personagem... Nada pra fazer até um... negócio no olho aqui, mano. Insano. Um delineado, né? Não, meu labiozinho tá bom dessa cor, velho. Não, eu não quero delineado, não. Deixa eu ver se tem mais algum cabelo que eu possa... Ah, não, acho que vai ser isso mesmo, chat. Pô, esse daqui tá bom também, hein? Não, mas acho que vai ser esse daqui mesmo. Qual que tá melhor, será, hein? Chat, qual que parece mais comigo? Esse ou esse? Pô, se pá, esse, né? O último, acho que combinou melhor, né? O calvo? Não, esse daqui acho que tá mais play, mano. Não? Não, esse daqui tá estranho. Esse daqui tá bom. Esse daqui... também tá bom. O primeiro... ah, deve dar pra trocar o cabelo depois, né? Não, tá bom esse, cara. Depois a gente faz um troca, né? Ah, chat, acho que meu personagem vai ser esse, mano. Não, calma, volta. Nem escolhi o resto, irmão. Aí, calma. Ah, eu sou gnomo sub-raça. Gostei do meu personagem, mano. Aumenta a altura? Aonde dá pra aumentar a altura? Não dá pra aumentar a altura. Dá? Não dá, louco. Aonde? Trocando de raça? Ah. Cara, essa música é insana. Ah, tá, não. Vamos voltar. Fake Nery, esse gnomo? Cara, olha o tamanho da mão. É pra compensar o tamanho, você viu, né? Do quê? Da minha perna também. É... sub-raça, vai. Gnomo das rochas. Gnomo das rochas são o tipo mais comum de se ver na superfície de Feron e devem tal acunha a sua robustez e afinidade por metais. Visão no escuro, conhecimento de artífice. Adicione o dobro de bônus proficiência aos testes de história. Das florestas. Ah, meu personagem muda quando eu mudo a sub-raça. Você tá brincando? Pô, fiquei 3 anos criando meu personagem, velho. Porra, é brincadeira, mano. Eu criei o das rochas. Tá, calma, deixa eu escolher tudo, depois eu arrumo de novo. Nós avisamos? Ah, mano, fala sério. Muda a iniciativa, na iniciativa é sempre as mesmas. Gnomos da floresta são menores que seus primos e ainda mais reclusos, sendo raramente vistos em Feron. Eles são mestres da magia e artesanato em seus bosques. Eu gosto, magia é bom. Consegue... ó, falar com animais. E o gnomo das profundezas. Tá porra. Camuflagem em pedra. Gnomos das profundezas são mais reservados que seus primos da superfície, sobrevivendo em umbra eterna com visão no escuro e excelente furtividade. Chat, eu vou da floresta, eu acho, hein? Eu acho que eu vou da floresta. Eu vou da floresta porque eu quero falar com animais, tá ligado? Já falo todo dia, né? Menos sábado e domingo. Sem querer falar nada com isso, né? Mas enfim, né? Vai se fuder. Ué, eu não falei nada! Não entendi. Eu não falei que era na live, chat.
Essa carapuça serviu grátis? Nem era de vocês que eu tava falando, mano. Nossa, nem era de vocês que eu tava falando, mano. Nem era de vocês. Caibrar pelos 28. Nem era de vocês, mano. Tá falando do Flynn? Sim, tô falando com meus gatos. Eu falo com eles. Vocês não viram os stories hoje? Eu fiquei, ô Flynn, ô Flynnzinho. Nossa, cara, que bizarro isso, velho. A internet tá doente mesmo, né? Não tem explicação. Posso subir pelos 10, um subzinho pra vitória de São Paulo hoje. É hoje que o James Rodrigues joga? Cade, vambora. Eu vou ser mago. Mas vamos ver as classes, né? Bárbaros são guerreiros movidos por uma fúria implacável. Tauira é capaz de transcender os limites mortais, transformando-os em forças da natureza no campo de batalha. Tá? Classe sem graça, né? Bardo. Legal, legal. Você sabe que a música não é um mero capricho, mas sim poder. Por meio de seus estudos e aventuras, você tornou-se mestre na arte da canção, do discurso e da magia interior. Clérigo. São healers, né? Os clérigos são representantes dos deuses a quem veneram, dotados de potentes magias divinas pra fazer o bem ou o mal. Druida é da hora também. Ó, toma. Os druidas canalizam as forças elementais da natureza e nutrem um elo profundo com os animais. Como dominam a forma selvagem, eles podem se transformar nas diversas criaturas que habitam os reinos. Guerreiro, domina a arte do combate empunhando armas. Tem detalhes, o que que faz? Ah, as proficiências com armas, né? Monge, mano. Nossa, e essa roupa aí, velho? Essa roupa do Brasil, velho. Canalize sua iluminação cósmica, esquivando-se habilmente e desmontando com eficiência seus inimigos por meio de ataques atordoantes. Paladino. Da hora. Você é o farol que ilumina esses tempos sombrios com esperança persistente no juramento que fez pra manter a justiça e a virtude. Patrulheiro, Ranger, né? Patrulheiros são batedores e rastreadores inigualáveis. Golpe certeiro. Pois se utilizam de sua profunda conexão com a natureza pra caçar presas. Ladino! Que isso? Com furtividade, habilidade e reflexos extraordinários. Os ladinos são versáteis o suficiente para levar vantagem em quase qualquer situação. Feiticeiro. São conjuradores naturais, mobilizando a magia inerente. A dádiva... Não, há uma dádiva ou linhagem. Bruxo, Warlock, né, eu acho. Os bruxos estão vinculados por um pacto a um onipotente patrono. Eles trocaram a lealdade por habilidades sobrenaturais e magias singulares. E mago. Os magos dominam o arcano conforme as escolas de magia em que se especializam, combinando magias ancestrais com pesquisa moderna. Eu vou ser mago. Né? Eu vou ser mago. Aqui tem as magias, os truques, raio de fogo, mão mágica, raio de gelo, míssil mágico, dormir, onda trovejante. Eu vou ser mago, chat. Não é que eu podia ser feiticeiro, mas eu vou de mago que me dá mais versatilidade. Porque se eu não me engano, feiticeiro, você já tem que escolher as magias conforme você upa, né, e libera. Mago, você pode aprender com os scrolls e botar a hora que você quiser no livro, né, se eu não me engano. Pelo menos nos outros Baldur's Gate é assim, né, esse eu não sei. Mas, né, então eu vou ser mago. Ah, que eu consigo mudar. Cria uma mão espectral capaz de manipular objetos e interagir com eles. Não, deixa eu ver o que eu vou botar aqui. Luz, ilusão menor, golpe certeiro, toque chocante, 1d8 elétrico. Raios saltam da sua mão, proteção contra lâminas. Raio de gelo é legal. Agora essa mão mágica, eu não tô sentindo. Essa mão mágica. Eu tô sentindo mais um toque chocante, talvez. Não? Será que é boa essa mão mágica? A mão mágica consegue... manipular e interagir objetos. Não, eu vou ficar com essa mão mágica. Deve dar pra fazer umas play da hora. Deixa eu ver, inspecionar. O que que faz? Não entendi. O que que eu inspeciono? Ah, eu consigo... É isso que eu inspeciono? Não, vamos ficar com essa mão mágica. Vamos ficar padrão. Magia. Graxa. Cobre o chão de graxa, deixando criaturas mais lentas, possivelmente fazendo-as caírem. Armadura arcana. O que mais tem de bom? Leque cromático, recuo apressado, queda suave. Míssil mágico é bom.
saltar, faca de gelo. 1d10 perfurante, mais 2d6 frio. Convocar familiar. Esse daqui é bom, hein? Invocar escudo, dormir. Dormir é bom, dormir é bom. O que eu tiro aqui, mano? Névoa obscurecente é bom. Eu acho que... Será que eu tiro graxa e boto uma outra sacanagem? Deixa elas mais lentas. É bom deixar mais lento, né? A defesa é um teste de destreza, é isso? Qual precisa rolar contra a classe de dificuldade de magia do conjurador? Chat, eu acho que eu vou tirar o graxa e botar esse daqui, mano. Né? Vamos lá. Histórico. Graxa não tem graça? É, tem graxa, né? Acólito. Tá, isso daqui é a minha história, né? Acólito, você serviu em um templo durante toda a sua vida, aprendendo ritos sagrados e oferecendo sacrifícios ao deus ou deuses que você venera. Daí eu ganho perícia de intuição, mais 2, religião, mais 5. Não. Charlatão, você é especialista em persuasão. Tende a exagerar e não se importa em lucrar com isso. Manipular a verdade e provocar animosidade entre aliados trará muito sucesso no futuro. Mais 3 em manipulação e mais 3 em habilidade com dedos. Roube coisas. Criminoso. Você tem histórico de infringir a lei. Não, eu não tenho. E lançar mão de contatos escusos. Escusos? Para sobreviver. Lucrar com empreitadas criminosas é uma forma de garantir melhores oportunidades. Não. Artista. Da hora, artista. Você vive para conquistar e manipular plateias. Tanto faz se são pessoas comuns ou gente da alta sociedade. Preservar a arte, explorar a alegria para os cansados e oprimidos amplia sua aura carismática. Mais 3 de acrobacia e mais 3 de apresentação, de carisma. Apresentação é carisma, acrobacia, destreza. Herói do povo. Você é um campeão do povo comum. Ah, tá, ó, artista. Tô com frio. Até agora artista, tá? Até agora artista, vamos ver. Você é um campeão do povo comum e desafiará tiranos e monstros para proteger o desamparado. Salvar inocentes em perigo é iminente fará você se tornar uma grande lenda. Adestrar animais e sobrevivência. Artesão da guilda. Ô, guilda, você é competente em algum ofício e conquistou seu lugar numa guilda mercantil, recebendo privilégios e proteção para conduzir suas atividades. Reparar e descobrir obras e fórmulas raras será uma grande fonte de inspiração. Faça charme, persuada e conversa. Conversa? Convença. Leia pessoas e situações. Detecte mentiras. Nobre. Você foi criado de uma família da alta sociedade acostumada a ter poder e privilégio. Acumular lealdades, renome e poder lhe concederá um alto status na sociedade. Mais 5 de história? Não. Ou fora que história, inteligência. Mais 5. Deixa eu ver um negócio. Ah, não dá pra ver. Forasteiro. Você cresceu em meio à natureza e aprendeu a sobreviver longe dos confortos da civilização. Sobreviver aos extraordinários perigos da natureza selvagem reforçará seu conhecimento e suas aptidões. Não. Sábio. Eu gosto de sábio, hein? Acho que sábio é bom pra um mago, não? Arcanismo mais 5, mano. Reconheça magia, interaja com itens encantados. Você tem curiosidade, já leu muitos livros na sua busca incessante por conhecimento. Estudar os segredos da história trará inspiração para cumprir um propósito nobre neste mundo. Mais 5 de história também. Ou, acho que até agora sabe o artista. Artista vai me dar uns bagulho interessante, né, mano? Mas sábio, porra, sábio também é bom. Soldado. Você recebeu treinamento em combate e táticas de guerra e ostenta experiência em milícias, grupos de mercenários ou regimentos regulares. Põe em prática na batalha sua valentia e estratégia para desenvolver valiosas competências. Ou pivete. Após passar uma infância pobre em desamparo nas ruas, você aprendeu a se virar até nas piores circunstâncias. Sua astúcia urbana faz você ter orgulho de si e inspira coragem. Chat, sábio ou artista, hein? Eu tô. Daí aqui minha perícia, o que eu tenho de perícia. Acrobacia, investigação, intuição e apresentação. E aqui eu ganho arcanismo e história, né? Eu vou de sábio, hein, mano? Arcanismo.
Reconhecer magia pra um mago? Pô, um mago precisa. Né, reconhecer magia. Não? Porra, pra caralho. Né? Habilidades. E aqui, vale a pena eu mexer? Ou vale a pena eu deixar um padrão? Eu posso botar um bônus mais dois em algum e um bônus mais um em outro. Não, acho que aqui é melhor deixar padrão do que eu mexer, né? Vou tirar o quê? Tirar... Dá pra eu tirar? Ah, não. Dá pra eu usar recomendados. Já tá nos recomendados. Não, acho que eu vou deixar padrão aqui, mano. O que constituição faz? Vigor e resistência física. Afeta os pontos de vida. Destreza afeta a iniciativa e classe de armadura. Melhora a habilidade em combate à distância. Mais um em resistência, força. Termina a distância do seu pulo e quanto você consegue carregar. Não, eu não preciso carregar muito, eu sou mago. Inteligência é meu principal. Sabedoria e carisma. Sabedoria. Afeta suas cinco perícias de sabedoria. Melhora a habilidade de conjuração de clérigos, patrulheiros e druidas. E carisma. Carisma é bom, eu gosto de carisma. Dá pra eu alterar? Ah, dá pra eu alterar aqui. Ah, dá pra eu botar em religião e em medicina. Não, tá bom, deixa padrão, deixa padrão. Não, deixa padrão, tá bom, tá bom. Aqui eu não vou mexer, não. Preparar magias. Eu vou... Vou ficar com essas quatro a princípio. Não, eu vou tirar a armadura arcana e vou botar essa daqui. Foda-se a armadura. Agora eu vou editar meu gnomo novamente. Chat, qual que era meu rosto? Calma, os rostos mudaram? Qual que era o cabelo que eu tava? Era esse mesmo que eu tava? Faltou botar a cor do meu cabelo, né? Meu cabelo é um castanho claro. Mas aqui até o escuro parece estar é esse daqui. Não, tá muito claro. Se bem que no sol meu cabelo fica assim mesmo. Mas deixa esse daqui, aí. De magia? Para, cara, não é o de magia, mano. É o Alanzoca. Calma. E de magia? Chat, tá faltando alguma coisa no meu personagem. Tá certo? Era esse cara. Não é o de magia, mano. O pênis? Verdade, meu pênis. Não, é o C. Calma, era o D, era o D. Eu não vou nem mostrar meu pênis por... No jogo, né? Não, nem na vida real. Mas no jogo, principalmente. Não! Ah, é, meu piercing também. Onde é que bota o piercing? Onde é que eu boto meu piercing? Onde é que eu boto... Ó, se o jogo dá pra escolher pênis, a gente tem um problema, né? O que que ele vai mostrar do pênis? Por que que eu escolhi pênis no jogo, tá ligado? Se bem que no Cyberpunk também dá pra escolher o pênis, né? E não muda nada, né? Chat, era esse Next Stage? Não dá pra botar um óculos? Ah, acho que não existia óculos nessa época, né? Realismo? É, mano. Tem alguma coisa errada? Cara, esse cabelo, eu tô achando ele muito claro pra cor que eu escolhi, na real, mano. Assim, acho que assim tá mais play pra gente. Aí. Era esse cabelo mesmo que eu tinha escolhido, chat? De magia? Não vou ser o de magia. Eu vou ser Alan Zouka. Cara, eu não sei se eu tô sentindo... Calma aí, eu só tô ainda... Na minha arte corporal aqui. Esse daqui é o Bobo Majora. Eu gosto assim, mano. Eu não sei se essa daqui é a arte que eu tô atrás, mano, tá ligado? Às vezes eu tô mais atrás de uma fórmula de Bhaskara no rosto mesmo. A voz, não, a voz tá certa, tá 5. Nossa, uma rosinha.
Muda a maturidade dele. Cadê a maturidade mesmo? É verdade, né? Tava no meio, né? Igual eu. Tô no meio aqui, ó. Nossa, a música tá parecendo a música dos Night Elves, de onde começa no WoW, velho. Pelo menos WoW, do clássico, né? Não sei se mudou. Falta cicatriz? Eu tinha tirado a cicatriz, cara. Eu não sei se eu vou botar a cicatriz. Magia Gadu. Para, cara. Gente, nossa, mano, eu tô muito triste, velho. Para de comparar meu personagem com outras pessoas, mano. De magia. Magia Gadu. Porra, mano. Para, mano. É o Christian Figueiredo. Ah, mas eu tô com um piercing na testa. Eu não quero piercing na testa. Não tinha visto que a lua tem piercing na testa. Não quero piercing na testa. Cara, acho que eu vou assim, anéis de bardo. Não, calma aí, deixa eu ver o resto. Ah, acabou. Eu não gosto de piercing na sobrancelha, mano. Eu quero um que só tenha piercing sem ser na sobrancelha. Eu acho que eu vou com o anal de bardo mesmo. Não, esse daqui tá bom também, as adagas carmesim. Tati, o que vocês acham de Alan Zouka? Health, be wary. This place is trapped. Eu gostei. Feio? Inveja, né, Prince? Eu gostei. Vai ser esse. Beijava na boca? Claro que beijava. Tá, esse é o de magia. Bom, é isso, né? Criei, né? Vambora! O nome do personagem vai ser Alan Zouka. Detalhe pra apóstrofe ali, pra dar um... né? Criativo? É. Alan Zouka. Assim é melhor? Alan Zouka. Que de magia, porra? Que de magia, caralho? Que de magia! Baixa a bola! Que de magia, porra! Sou eu! Alan Zouka. De magia é o caralho, mano. Me poupe. Chat, esse é Alan Zouka. Não sou de magia. Não sou de magia, mano. Você já tá sebrado pelos 2 anos, jamais será Bobo Majora? Cara, eu sou o Bobo Majora original, mano. Tá? Alan Cock foi bom demais. Não, Alan Zouka. Escolha um guardião. Quem que é um guardião? É o pessoal que vai estar no meu grupo? Ah, vamos fazer uma aparência aleatória. Pode ser você. E se eu não quiser criar meu grupo? É romance? Não é romance, não. Não, deixa eu criar, vai, uma pessoa, vai. Vou criar um elfo. Ou meio elfo. Anão? Não. A gente tem que manter a altura média do grupo na média, né? Tem que balancear. Criar um elfo. Um elfo druida. Eu acho que fica foda. Elfo altaneiro são descendentes da mística de Faéria e apreciam magia em todas suas formas, até mesmo aqueles... Calma, chat. Não é. Não dá pra criar druida. Isso daqui é só um guardião mesmo. Tipo, num... Eu não vou escolher a classe, aparentemente. Vamos ver. Vou criar porque eu quero. Vou criar o que eu quero. Né? Esses elfos passam as vidas reclusos na floresta de Faeron. Décadas de treinamento e arquearia e camuflagem são amplificados por uma rapidez sobrenatural. Não, eu vou de altaneiro porque aprecia a magia. E como eu sou mago, eu acho que, pô, é um bagulho legal, né? Remarkable. Follow your instincts. Don't be afraid. Vamos um meio rosado aqui. Rosto.
Esse. Não, de arte corporal, acho que eu vou ficar safe aqui. Deixa eu ver. Não, acho que arte corporal não. Eu vou botar só um... Caralho, cliquei sem querer. Não enxergo, mano. Pode ser esse brinco aí. Olhos, prata élfica. Vai ser um azul élfico. Aí, tá bom. Maquiagem, quero. Vou botar um... Não, não, não. Pô, pior que tava bom o primeiro que tava. Agora ficou horroroso. Qual que era o primeiro que tava? Acho que era esse, né? Esse aqui tá bom também, gostei. Labial? Pode ser esse daí mesmo, tá bom. Né? Ah, não, sem nada, sem nada, sem nada, sem nada. Cabelo? Fica assim. Vai ter gameplay hoje? Cara, vamos ver, né? Dá pra eu mexer na orelha? Ó, o cabelo mexe, chat. Gostei desse, ficou bom. Gostei desse também, hein? Ô, porra! Gostei desse também, hein? Muda a cor do cabelo? Não, gostei do cabelo branco, mano. Gostei desse também. Ah, mano, não sei qual vai ser o cabelo, velho. Gostei desse também! Gostei desse também! Não, esse não. Não, esse não. Pô, não sei qual cabelo eu boto, mano. Esse ficou bom também. Esse também fica bom. Pô, é só minha guardiã, mano. Chat, não sei que cabelo eu boto, mano. Pô, tô indeciso. Bota qualquer um, mano. Que tipo corporal tem vários? Ah... Pô, se falar que eu perdi tudo, pode parar, né? Tá, não perdi. Eu acho. Não, não perdi, não. Chat, eu não sei quem que eu boto. Nossa, esse cabelo tá muito da hora. Talvez seja esse, hein? Não, não vai ser esse, não. Credo? Não, cara. Esse tá bom também. Ai, gente, é muita indecisão. Eu devia ter ido aleatório e deixado, mano. Falta só o cabelo pra gente decidir. Esse, eu gostei desse. Eu gostei desse. Essa personagem vai ser meu guardião. Eu, tipo, provavelmente nem sei o que ela vai fazer no jogo. Talvez nada, velho. Tá ligado? Penúltimo. Esse fica bom também. Cadê aquele curtinho? Aquele curtinho tinha ficado bom também no grau. Qual que era? Não, não era esse não. Era outro. Era esse? Não, era esse? Era esse. Ah, chat! Porra, que difícil, velho! Tanto faz! Bota qualquer um! Qual que era que eu tinha botado mesmo? Bota qualquer um, mano!
Esse aqui mesmo, foda-se, vai ser esse. Põe a transa. Que transa, cara? Vai ser esse, chat. Vai ser esse. Vai ser esse, acabou. É esse, é esse. Não, fica assim mesmo. Gostei do branco. Chat, é isso. Pronto. Tá feito. Essa é minha guardiã. Não sei o que ela faz da vida, mas... Cabelo de vovó. E poupa, irmão. Tá? Foi. É a bruxa do CTO. Ah, criamos rápido até os personagens, vai. Né? Nossa, mataram o primo dele. Foi uma hora pra criar? Nada, foi menos. Cara, o tiozão tá dirigindo a nave dos Avengers. Chupa a mente. Pô, eu não vi se dá pra aumentar a legenda, esqueci. Deixa acabar as cuts, foda-se. Caralho! É aquele grito famoso! O grito do Wesker, esqueci o nome, mano. É, Wilhelm. Ah, quase o Wesker, vai. Caralho, chegou um monte de dragas, velho. Vai salvar, o dragão vai salvar, 100%. Conectou o cabo USB. A porra! Foda é que ele já conectou nela, né, o bichinho lá. Caralho. Cadê o de magia, mano? Falta o jogo ser bom igual a cutscene. Cara, pelo Early Access o jogo é absurdo de bom. A questão é, você vai reclamar provavelmente que você não gosta de jogo de turno, né? Não tem arma de fogo. Ai, os demoninhos me comendo. Tem mago de fogo. É, mago de fogo tem. É, mago de fogo tem. Ó, oh, de magia acordou. Ô, oh, vai ficar com esse V41 na minha tela até quando, velho? Caralho, que cara bonito da porra, velho. Acabou.
pomo de magia. Ixi, onde é que eu deixo a câmera nesse jogo? My head. E acordou de magia, porra! Calma aí, deixa eu ver se dá pra aumentar a legenda. Como é que é o alto... É F5? Ah, tá. Só pra saber qual que é o botão que salva. Porque... é importante, né? Saber. É, jogabilidade. Cadê legenda? Exibir nudez. Sim, sim. Compartilhar. Por padrão, certas cenas são privadas. Isso significa que no modo multijogador... Ah, não. É no modo multijogador isso. Não, tá foda-se. Restringe o mouse e a janela. Aí, melhor. Ativar a extensão com a Twitch. Ativei, chat. É... e como é que aumenta a legenda? Interface, talvez, né? Exibir legendas. Tamanho do texto. Tá bom, né? Texto acima da cabeça, tá bom. Tá muito pequeno, será? Eu vou botar 50, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Enfim, como é que eu faço pra dar highlight nos negócios, não dá? Azulos Não é tab? Ai, out. Devorador de mentes. Esse aqui, topázio. Pega. Tá, que é esse daqui? Saltar, esconder-se, arremessar. Meu Deus. Disparada. Toma. Como é que dá pra eu fazer aqui? Zoom. Aumenta, dá dor de cabeça. Aumenta o quê, gente? Let's see. Someone else got out. Mais alguém escapou. Ali eu já vi. Acho que só isso, né? Restauração. A Lanzoca recebeu cura de 8 pontos. Tá. Ih, vou entrar, hein? É o LoL 2? É. Registro Illitude. Illitude. É um goblin com 5 conto. Images of goblins, their habits and histories flash into your mind. Pergaminho reanima um companheiro, ele volta à vida com 1 ponto de vida. Poção de cura. Raio de fogo. Caralho, olha o de magia! Posso meter qualquer hora. Tá, calma aí. O que é isso aqui? Pra iniciar o modo por turno, travar a barra de atalho, descansar, inventar e equipamento. Olha o pausão do de magia. Ele tem 2, hein? Tá, aqui tem meus negócios, mago. Chat, ativou livro de magia, que eu escolho as magias que eu quero botar. Ataque de oportunidade. Tá. Tá bom. Releases? Oxi. Quem tem na porra da cadeira? Quem falou releases? Aparato neural. Não, eu não queria vir aqui! Ah, ali. Desce, desce. Eu não sabia que isso é um elevador. Calma. Não aplicou as config? Não tinha botão de aplicar, mano. Mind flare. Deixa eu ler isso daqui, a tabuleta mística. 1000 years of humanoid history. Elves, dwarves, humans and more flash behind your eyes. Tem botão de conectar com as Twitch? Eu já botei o botão, louco. Cadê? Olha lá, ó, já tá, ó, ativar. Rastrear suas missões e votar em opções de diálogo. Vocês votam, chat, mas eu vou ignorar o voto de vocês, tá? Mas pode votar, né? Não ativou ainda? É, mete um F5 aí. É porque acho que não tem nada pra mostrar ainda. Tem? Não sei. O jogo tá mó bonito, mano. Nossa, também eu acabei de jogar o 2, que é tipo um jogo de 20 anos atrás, né? Nem se compara, velho. O que é isso daqui? Mirnat. Chat, assim, ó. Eu vou tentar não usar muito save scan, tá? Se eu fizer uma escolha que deu merda, eu não vou voltar atrás. A não ser que... tem algum... Sim, você veio nos salvar desse lugar.
From this place you'll free us. The exposed brain quivers. Ah, sabedoria, sucesso. Please. Before they return. They return. Com quem está falando? Com quem estou falando? Um homem ou um cérebro? A newborn. Born new from this husk. Ah, não, isso daí é do mal, essa porra. You're talking to an intellect devourer. Devorador de intelecto. Que legal, mano. Eu tive sucesso com arcanismo, por isso que eu sei disso. É que aparece ali onde tá minha câmera. Onde que eu deixo a câmera nesse jogo? Talvez aqui? Não sei, mano. Tá pequeno, chat, a legenda? Eu vou destruir a porra do cérebro. Eu vou destruir a porra do cérebro. Eu vou destruir. Foda-se. Toma. Dá essa porra desse cérebro, caralho. Dá essa porra. Dá essa porra desse cerebrinho aqui. Já foi, mano. Ah, matei mesmo, mano. Esse cérebro era do mal, chat. Deixa eu salvar o jogo. Era do mal essa porra. Não vou cair nessa não, mano. Não funciona? Bom, vou ter que descer. Ah, chat, minha câmera tá na frente do piroca, velho. Calma aí. Eu não sei onde eu deixo a câmera nesse jogo da giromba. Tá aqui, ó. Aqui fiquei... Pô, provavelmente vai aparecer as quests aqui, né? Embaixo direita? Embaixo direita é bom. Aqui é bom. Não fica em cima de nada, né? Basicamente, só do botão de descansar. Ah, tem o registro de combate, na verdade, aqui. É, vambora, mano. W10CD pra mover. Uou, uou, eu entrei no fogo! Calma, não sabia que o fogo queimava. Olha o dragão. Sofreu 3 de dano de fogo, tô em chamas. Estão conectados. F legenda? Tá em cima da legenda! You are no thrall. Flakith blesses me this day. Together, we might survive. O que te fez pensar que eu fosse um servo? We carry mind flayer parasites. Unless we escape, unless we are cleansed. Bodies and minds will be tainted and twisted. Within days, we will be gay. Mind flayers. A gente vai virar gay em alguns dias? Estamos vendo devoradores de mentes. Deve haver algo que possamos fazer. Quem é você primeiro, né? Who am I? Your only chance of survival. We can do nothing until we escape. That must be our priority. First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control. Escape do Nautiloid. Gente, não tem onde botar a câmera senão. A cure for this infection once we reach the material plane. Acho que na esquerda, no meio, talvez. Caralho, o joguinho tá mó bonitinho, velho. Combate, tutorial geral. Prepare-se para lutar. O combate ocorre por rodar. Ah, mas daí vai ficar em cima do meu grupo. Jogo, filha da puta! Inferno! Por enquanto vai ficar aqui. Porra, tem tudo em todo lugar. Combate ocorre por rodadas e cada participante tem seu próprio turno. O jogo pausa sua volta durante o combate. Tá. Não, eu sou profissional em combate por turno. Mentira, eu sou horroroso. Tá, calma aí. Quem que eu tô? Tô com ela. Cara, o foda é que tem muitas opções. Esconder-se, arremessar. Dá pra eu tacar uma pedra na cabeça do bicho, se eu quiser? Meu Deus, eu me arrependi. Disparo no jarrete. Atinge a coxa do inimigo. Desvantagem.
Ataque com a mão hábil, de lacerar. Ataque com investida. Quem que é o... Esse daqui é o segundo. Eu vou atacar esse, mano, com investida. Pô, tô... Cara, eu vou morrer, chat, porque... Sabe por quê? Despite everything. Como é que eu passo meu turno? Fiz minha aranha. Toma uma coronhada, Nilba. Tá, já foi. Não morreu, só desmaiou. Não, fica aqui mesmo, fica aqui mesmo. Passa o turno. Calma, ele morreu? Nocaute permanente. Ah. Agora eu tô com a minha aranha, chat. Minha aranha. Salto aracnídeo. Não, bate nesse bicho aqui, foda-se. Toma. Acabou. Dormiu pra sempre. Errou, mano. Pô, minha aranha é muito bom, mano. Não... Morreu. Ah, não, não morreu não, tá certo. Tá, então esse bicho aqui tá morto. Deixa eu dar aqui de um disparo no jarrete. Toma, errei. Porra, aí é foda. O que isso daqui faz? Fôlego extra. Reúne todo o seu vigor pra se curar. Não, dá pra eu vir mais perto do bicho? Tá. O que é essa barra aqui? É o movimento que eu tenho? Nothing will stand in my way. Ele tem uma bola de fogo. Esse 95% é a chance de sucesso? Ai! Que bala, Nilba! Passa o turno. Vai, aranha, toma. Passa o turno de novo. Tiro de fogo. Ai, errou. Pra que isso aqui faz? Conhecimento astral. Não, vamos dar uma dilacerada nesse bicho. Acabou. Time to press ahead. Você invocou uma criatura. Alguns aliados podem se juntar a você na sua aventura. Você pode controlá-los da mesma forma que controla seu personagem. Ah, e como é que eu seleciono todo mundo? Visão do grupo, Tab. Ah. Ela tem um chaveiro, algibeira de alquimia, saco de suprimentos para acampamento. Dá pra eu já descansar? Vou tentar todo mundo... Como é que eu seleciono o grupo inteiro? G? Ah, é G. Como é que eu lutei? Eu tenho que clicar em cada um? Cimitarra. Pega, né, mano? Pra vender. Balestra. Bulbo do vácuo. Arremessa um bulbo alienígena contra um alvo. Pega, pega também. Vamos lutear tudo, né? Maguinho de novo? Tô sempre mago, irmão. Mais vida. Deixa eu fazer um negócio. Como é que eu passo meus itens pra ela? Aí. É porque no Baldur's Gate 1 e 2, meu mago não aguentava carregar nada. Daí eu já tava acostumado a passar o item. Nossa, mas ele carrega muito peso aqui. 120 eu carrego? Porra! É muito peso, Fake Neri. Não. Pô, no Baldur's Gate 1 e 2, eu carregava 15. O meu mago. 15 quilos. Aqui eu sou muito forte. Eu lutei tudo, mano. Ou não? Não sei, velho. Acho que lutei, né? O que é isso daqui? Ah, restauro vida. Nice. F5. Mantos. Ah, calma aí, eu peguei um manto. Esse manto dá pra eu usar? Classe de armadura, 10. Ah, eu já tenho manto simples. Então não dá, é a mesma coisa. Tá, como é que eu saio daqui? Ah. Ouro, pega, pega ouro. Pô, o jogo é mó bonito, mano. Salva, salva o jogo. Salvou já. Esfíncter. Selecionar mochila. Tem uma mochila aqui. Deixa eu pegar. Ouro e ágata. Não. Tem alguém vivo aqui? We have no time for stragglers.
procurar uma trava que talvez abra a tampa. Mago, tem alguma magia por aqui? Tentar determinar o tipo. Vamos tentar determinar. Teste de perícia nos diálogos. Que da hora. Algumas opções de diálogos requerem um teste de perícia, uma rolagem de dados que deve alcançar ou exceder um determinado número. As perícias de seus personagens adicionam bônus. Tá, eu tenho mais 3... É isso? Bônus, eu tenho 5 de bônus, que eu tenho mais 3 de inteligência e mais 2. Como é que eu sei quanto eu preciso tirar? Eu não sou Dungeons & Dragons. Iguale ou supere este número. Tá, então eu tenho que tirar mais 7. 1 é sempre fracasso, 20 é sempre sucesso. Tá. Acabou. Sucesso. Warding ruins. Runas protetoras. You feel them drawing energy from the console near to the pod. Ah. Are you satisfied? We need to go. Cara, essa narradora tá me lembrando o Disco Elysium, mano. Essa coisa tá conectada magicamente àquele console. Vou salvar o jogo antes de dar merda. Aperte J pra ver o diário. Bate a... Não, vamos salvar ela. Né? The console appears dormant. Ah, é... Mago, escrever no dispositivo os glifos que você sentiu. Escreve. The console hums to life. Olhar melhor o console. Cara, preciso tirar um 10 agora pra fazer um teste de inteligência. Acabou, 17 tá ótimo. Foi de novo, mano. Nice. Caraca, que da hora essas roladas. Pulsing glow and organic lines of the device make it seem more like a beating heart than a machine. Cara, a legenda tá boa, eu esqueci. Sim, eu já sei que abre. Coloca a mão no console, então. Suddenly you feel a hideous squirming in your head. A parasite. Discomfort fades, and another sensation washes over you. Autoridade. Connection. Authority. Pequeno pra celular. Ilitide, sabedoria. Ordenar ao casulo que abra. Eu vou rolar 1 de 20 de sabedoria. Eu vou, foda-se. Tirar 2, tá safe. Não tem como eu tirar 1 aqui, né? Não, impossível. Tranquilo. Como é que eu já aumento? The biomechanical brain of the console process your command and yield to it. A shiver runs across your mind. You feel sated. Tá bem sortudo, sério? Eu já salvamos um, mano. Acabou a gameplay. Morreu. Tá, calma aí. Salva o jogo. Aumenta a legenda antes. Calma. Calma. Deixa eu aumentar a legenda de novo. Vamos meter aqui uns 55, chat. 55 é bom, tá? 55 e 52. Vamos falar com a Umbralma. Melhorou? Thank you. Your mind lurches into her thoughts. Her gratitude is mixed with wariness. Because you have a gift with you. You keep dangerous company. Ela não gosta da raça da outra, velho. Já tá rolando treta aqui. É de companhia perigosa que você precisa numa luta. É. Fair point. Looks like there's plenty of fighting ahead. Let me come with you. E aí, Sartego? We can get off this ship and watch each other's backs along the way. Eu sou Alanzok. Toma, eu sou Alanzok. Shadowheart. Umbralma. O nome dela é Shadowheart e virou Umbralma. O que é isso? It's nothing. Trust me. Enough of this chatter. We need to get to the helm now. She's right. Lead on. Caralho, velho. Acabei de conhecer a mina, ela já tá de segredinho, mano. Isso aqui. Trancado. Você precisa das ferramentas de ladrão pra abrir. Ou pode procurar uma chave. Pega o colar. Pega manuscrito. Imagens aparecem em sua mente. A brain, a Githyanki warrior.
and centuries of darkness. Oh, não tem ninguém que arromba cadeado aqui não no meu grupo, mano? Como é que eu sei? Golpe contundente. Arma corpo a corpo improvisada. Massa. Eu não tenho ferramenta de ladrão? Artefato misterioso. Foi isso que ela pegou. Ah, ela é tanque, mano. Que agonia. Por que que eu sou cego, cara? Chat, se vocês começarem com o sexo, vão tomar tanto. Poxa. Um cérebro humanoide, vivo em perfeitas condições, suspenso em um líquido cefalorracodiano. Vamos tentar dessa forma. Ah, tem um tiozão desmaiado ali. Dois tiozão desmaiado ali. Deixa eu falar com os tiozão desmaiado, mano. Chat, vocês vão perder o chat. Vocês vão perder o chat. Man isn't dead. Vão perder o chat. But he's totally unresponsive. O cara tá desmaiado, mano. Por que eu tô jogando com ela? Eu quero jogar com a Lanzoff, mano. Despite everything. Pelo amor de Deus. Should mind my step. Flickers in his eyes, but he seems totally unaware of his surroundings. Nossa, o tiozão tá desmaiadaço, mano. Quem mais que eu faço? Deixa eu salvar o jogo, né? Antes que dê merda. Kátia, eu não vou maler o chat, vocês estão querendo me dar backseat, tá? Infelizmente. Eu não sei o que eu tenho que fazer. Eu tenho que apertar o botão? Acho que não, né? Falei o arcanismo. Aggression. Cara, e se eu apertar esse botão? Qual é a chance de dar merda? Chat, eu não sei abrir aquela porta. Calma aí. Esse é o mapa dos seus arredores. Bater a ponte de comando, é onde eu tenho que ir. É a minha direita. Mano, eu vou apertar, eu quero que se foda. Eu vou salvar o jogo antes. Se der merda, eu dou load. Meu Deus, eu não devia ter salvado, mano. Eu não devia ter apertado, quer dizer. Tá, calma aí, eu tô com ela. Golpe contundente. Dá uma contundida nesse Nilba aqui. Ah, não tem movimento mais, velho. Eu sou burro. Eu gastei tudo pra andar. Porra, você é burro! Victory awaits. Tá, vem pra cá você e dá uma flechada no Nilba. 70%. Ah, acertou, acertou. Acertou. Flechada no seu olhar. Ah, porra! Gente, se eu morrer no tutorial é muita vergonha? Ou não? Nossa, mas eu vou empurrar todo mundo, velho. Não. Já foi o Nilba, mano. Agora ela consegue sabugar o tiozão, mano. Errei. Que pariu. Escudo da fé. Ah, ela cura. Cura o next stage aí, que o next stage tá quase indo de base. Aí, perfeito. Cara, acho que eu nem tava indo de base. Eu tava? Ganhamos, chat. Pô, eu sou bom nesse jogo, né? Nossa senhora, deixa eu salvar. Chat, eu não sei abrir aquele baú, tá? Então vai ficar fechado mesmo. Vou me curar aqui todo mundo, a família, a tropinha. Moving ahead. Ah, meu objetivo é pra cá, mas eu quero ir pro outro lado ainda. There's nothing. É. O que é isso? Como é que pausa o jogo? Esse jogo não tem pausa igual o outro? Como é que... Não, o NC modo por turno. Não, eu não quero, porque achei que... Encerra. Como é que... Tempo real. Eu quero ver o que é esse cérebro. Fala com ele. Ele vai entrar no cérebro de alguém. Fala com ele, fala com ele. Não dá pra falar com ele? E se eu der uma bala nesse cérebro? Chat, eu vou dar bala nessa porra desse cérebro. Eu vou dar bala nessa porra desse cérebro, mano. Let's move. How much further can I go? Eu vou dar bala nessa porra desse cérebro. Eu quero é que se foda. Eu não confio em cérebro que anda. Errei! Ah, não, entramos em combate, tá. Não, tá safe, tá safe. Dá uma flechada nesse Nilba e acabou. Nice.
Pô, não lutei os caras, né? Esqueci. Mais um casulo. A dazed woman is trapped inside the pod. She doesn't notice you. Bob não tá fazendo nada? Gente, ele é um cérebro... Cara, primeiro, um cérebro que anda não tem, não precisa, né? Deixa eu ver se a serva morta aqui tem algo. Anel, runa e ouro. Como é que serve essas mentes cativas? Ah, tem cura. E esse botão aqui, o que acontece se eu apertar? Colocar a mão no console. Vai dar merda? A presence connected to the pod, commanding the person inside to change. Nossa, ela tá virando demônio. Gente, eu não sou de Maria. Gente, eu esqueci de ler o subs. Nossa, ela virou um Mind Flayer, mano. Change her. Changed at the pull of a lever. How? If we are not purified, this may be our fate. O que você fez? Matei ela, provavelmente. Foda-se. Eu não vou dar load, não. Eu falei que eu não ia dar save scan. Foi de base. O que é seremorfo? Dá pra eu clicar aqui? The newborn mind flayer stares at you, weak and dazed. Não, vamos voltar. Nossa, mano, eu não acostumei com esse sistema de câmera, vai ficar controlando a câmerazinha assim. Em vez de ver tudo por cima, isométrico, tá ligado? O bem alto. É muito perto, mano. Nasceu bombado já. Mas será que ele é um fake Natty? Cara, eu queria muito aprender a abrir esse baú, velho. Você dá uma... Dá pra eu dar um tiro no baú e ele abre? Tá, aqui dá pra eu me curar de novo, salvo o jogo. O que é isso daqui? Aquário cerebral. We are nearing the helm. Once inside, do as I say. Who put you in charge? I'll trust my own judgment. Kenyank. Vai deixar de chamar de Kenyank? Eu não deixava, mano. Nossa, chat, aqui vai ser boss, né? Nossa, Dino, Brácolo 50 tier 3, mano. Nossa, chat, 2. Ah, não, eles são do bem esses daí, é os caras... Alcance o transponder. Onde que fica? Puta merda, é ali? Tá, eu vou mandar ela ir lá pro transponder. Nossa, mas ela vai demorar 3 anos pra chegar lá. Eu tenho que alcançar em 15 túneis o negócio. Ah, mas eu sou obrigado a matar os bichos? Ou eu posso só sair correndo pra lá? Não, você vai nesse daqui. Não há movimento suficiente? Como não há movimento suficiente, mano? Ah, não há mesmo. Nossa, deu hit kill. 15 túneis é bastante? Cara, é coisa pra porra 15 túneis. Deixa eu testar esse raio de gelo. Ah, mas testar nesse bicho? Não, vou usar um míssil mesmo. Vou dar um só. Dois. Nice, já foi. O path lies before me. Ah, não tem nada pra pegar. Próximo, minha aranha. Minha aranha vai colar pra cá. Pô, essa aranha é mó boa, mano. Ai, tomei. Tá, esses demônios estão invadindo a nave, mano. Cara, aqui vamos ter que... Vamos meter nesse demônio aí. Nossa, o cara tem 150 de vida. Foda-se.
Errei. Tá, acho que aqui... Usar um escudo de fé. Dá pra usar nela mesma? Tá. Vamos colar aqui. I wonder if this is worth a cost. At the ready. Porra, não consigo, velho. Consigo sim. Oh, será que valeu matar o comandante Zalk? Eu acho que eu vou focar no comandante Zalk, eu quero que se foda. Quem que joga? Minha aranha. Eu vou dar bala nesse comandante aí, mano. Se eu morrer, a culpa é do chat. Nossa, não, tomou vintão, acabou. Defesa elevada ele tem. Eu tenho alguma coisa pra diminuir a defesa dele? Cara, essa trilha sonora é insana. Porra, não tenho nada pra tirar a defesa dele, velho. Caralho! Eu não consigo tretar com o comandante, não. Ele é muito pica. Ele tem defesa elevada, mano. Impossible, guys. Fudeu, eu vou embora. Deixa eu ver se Next Stage consegue bater nele. Ah, Next Stage dá bala, né? Toma, Nilba do caralho. Minha aranha, vai também, vai lá bater nele. Pô, dá pra matar, hein? Dá pra matar tranquilo. Cura ele, cura ele. Ele tá tankando. Nice. E Sabuga, dá um atordoante nele. Errei, óbvio. Tá, ela eu vou mandar pra ir pro lugar lá. Ajudando o vilão? Cara! A gente precisa... Ele, assim, posso falar? Posso falar? O vilão é meu amigo nesse caso, velho. Vocês têm que entender... Vocês têm que entender... Depende do ponto de vista, né? É, chat, aqui fudeu, mano. Eu não tô ajudando o vilão, chat. O cara te sequestrou. Cara, mas os caras tão... Ai, gente, vocês não tão sabendo de nada, velho. Vocês não tão sabendo. Eu não tô ajudando o vilão, mano. Eu não tô ajudando o vilão. O vilão é coisa de ponto de vista, tá ligado? Como é que tem bicho aqui na frente? Eu vou ter que rolar uma treta aqui. Toma, errei. Que pariu. Tá, deixa eu dar mais uma andada aqui e vamos ter que meter mais um... Será que chega ali? Chega. Nossa! Foi de base. Ah, não tem nada. Vamos encerrar o turno. Acho que dava até pra eu fazer mais alguma coisa, né? Mas... será que chega ali? Chega pra caralho. Toma um raio de gelo. Tomou slow? Boa tarde, Alan. Sentiu minha falta? Claro! Gente, eu não tô ajudando o vilão, tá? Porque nesse caso, às vezes a gente tem que ajudar o vilão pra sair vivo, tá ligado? Às vezes... errei. Caralho, essa mina é muito incompetente, cara. Que isso? Sabuga esse bicho aí, vai. Quase morreu. Tá sangrando. Dá pra eu dar uma contundida aqui também? Não dá. Falta ação, não tenho. Nothing important is ever easy. Ah, o Diabrete já foi. Não,
não tô ajudando. Eles, é que nesse caso eles não são vilões. Ah lá, chegou mais dois! Que nível? Oi, nível 4, eu tô nível 1. Não, aqui é coisa de... Ah lá, viu? Aqui é coisa de ir embora mesmo. Aqui é coisa de ir embora, mano. Ai, tamo quase chegando. Eu cancelei o turno sem querer! Ai, mano, eu tô acostumado com dois, que é espaço pausa o jogo. Eu tentei pausar o jogo, gente. Eu acabei de jogar o dois espaço pausa. Nesse daqui passa o turno, inferno. Eu tentei pausar o jogo, mano. Apertei o botão errado. Não, aranha, bate nele. Aí, um de dano, tá bom. Oi, se eu der um salto aracnídeo, a tela... Nossa, ele pula a tela mesmo! Caralho, tem que começar a usar essas porra, velho. Porque pausar o jogo é de turno, então. Mas é que o Baldur's Gate 2 não é por turno, ele é em tempo real. E eu acabei de jogar ele, então eu tô acostumado a apertar espaço pra pausar o jogo. Morreu. Agora fodeu, porque o cara vai vir pra cima de nós, né? Deixa eu ver aqui, saltar. Ah, mas ela não salta pra tão longe. Impregnar, mergulho uma arma em uma superfície pra... Nossa, eu posso mergulhar minha arma, tipo, no álcool e daí atirar em alguém de fogo. Nada a ver? Got to move. Vou sair correndo, foda-se. Nossa, esse disparado é broken, mano. Eu tenho que usar... Ah, acabou. Eu cheguei lá. Cadê o disparado? Cheguei. Pronto, chat, conseguimos. The Helm's alien transponder. You've made it in time. Agora tem que conectar o cabo C. Capotei de moto, brilhar pelos 4, Junior brilhar por 1 ano, Pistoleira brilhar pelo sub, Carl Oliver brilhar por 1 ano. Jogo bom demais, pena que lançou logo no fim das minhas férias. Mano, acho que esse era de propósito, mano. Falar pra você, viu? Oi, eu não consegui matar o diabo, velho. Oi, minha guardiã é essa, não é? Nada a ver, né? Não, não é não. Parece. Não é, parece. Ela não tem tatuagem no ombro. Nossa, tomei pedrada na cabeça e saí voante. Oi, eu não aprendi a... Não, pra... E eu não abri o baú, chat. Não achei a chave, mano. Foi mal, velho. Acontece, né? Esse baú vai ficar marcado na minha cabeça, velho. Pra sempre. As you wake, the tadpole squirms in your skull.
Verificar se você tem algum ferimento. Não, não tenho, senão, né? Eu vou me orientar. O caos do crash site confunde o landscape. You'll need to find a settlement or landmark, and you'll need to do it quickly. Cara, the tadpole is a death sentence, and the clock is ticking. You need a cure. Eu gostei dessa narração que eles botaram, velho. Porra, muito bom, mano. Oi, minha aranha tá comigo ainda, hein? Dá pra entrar na água? Abismo. Narração gostosa. Não, muito bom, mano. Narração. Tá me lembrando o disco Elysium, velho. Anything of use? Que é isso daqui? Pescador destroçado. Bom, ele não vai precisar de 5 reais mais, né? I should speak up. Ela morreu! Ela tá viva, né? Não tem como não. Tentar pegar o artefato? Não, eu não sou ladrão, né? Vou acordar ela. You're alive. I'm alive. Acabou de roubar? How is this possible? Ela escondeu. Não importa, a gente conseguiu. True. Seems like we're the lucky ones, judging by all the corpses strewn about. Remember the ship. I remember falling. The nothing. É, alguém segurou nós, né, mano? Quem que foi? Será que foi o... Tem ideia de onde estamos? No. I don't recognize this place. But anything's an improvement on where we just came from. First things first. We need supplies, shelter, and most of all, a healer. We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads. Nós, você quer que a gente fique junto? Uou! O que aconteceu com a nossa amiga Git? You might want to reconsider calling her a friend. Looks like she ran off without us. Quer que a gente fique junto, é isso? We need each other. And we both know what's at stake. Can't think of better company. Tá bom, vambora. One thing. Just before we go. I wanted to thank you again. Ilha das Trevas. It would have been all too easy for you to run right past my pillar. Uma prova. But you didn't. I'll remember that. Lead the way. Entendi. Oh, eu tô com uma setinha. Eu upei? Você obteve experiência pra subir de nível. Como é que eu subo de nível, Nilson? Ah, mago nível 2. Aumento de vida 14. Recurso de classe. Mais um espaço de magia. Recurso de subclasse. Proteção arcana. A magia residual dos seus feitiços forma uma proteção ao seu redor. Especialista em abjuração. O custo para aprender magias de abjuração de um pergaminho é reduzido pela metade. Tá, entendi nada. Ganhou 2 magias. Há escolhas pendentes, tá. Ah, eu tenho que escolher uma subclasse agora. Nossa, velho. Tá, calma, calma. As magias de Absuracão invocam proteções, banem inimigos e anulam a magia. Portanto, são adequadas para quem busca defender a si mesmo e os outros. Eu li errado, gente. Eu li errado. Aprender magias de Absuracão a partir de pergaminhos custam apenas 25 peças de ouro por nível de magia, não 50. As magias de evocação canalizam energia elemental para realizar encantamentos e ataques poderosos. Especialistas nessa escola se chamam de evocadores. Aprender magias de evocação a partir de pergaminho custa 25, tá? Acho que até agora é evocação, hein? Necromancia. Você caminha pelo Vale das Sombras da Morte e faz muitos amigos lá. Aprender... Não, não quero ser necromancer. Conjuração. Movido por forma e movimento, seu estilo arcano favorito envolve invocar criaturas e objetos, bem como deslocá-los no espaço. Aprender magias de conjuração com pergaminhos custa apenas 25. Conjuração... Criar água? Invoca a chuva. Ela apaga chamas expostas e forma uma superfície de água. Caralho, qual que é o do meu? Esculpir magia. Encantamento. Sua magia influencia, seduz e distorce a vontade e a convicção de quem estiver ao seu redor. Tá, o que é isso daqui? Olhar hipnótico. Ah, esse daqui é o do Pyong Lee. Adivinhação. Você é capaz de atravessar o tempo e esculpir o futuro. Como espécie de argila temporal moldada de forma mais vantajosa. Aprender magias de adivinhação com pergaminhos, tá. Presságio.
Teus sonhos concedem vislumbres que permitem que você influencie o futuro. Ilusão. Você é especialista em desvendar e recompor tecido da realidade para enganar os incautos, os ingênuos e os monstruosos. E transmutação. Pode preparar duas soluções alquímicas de vez de uma. O fascínio inato pela estrutura das coisas considera você poder incrível de manipulação de matéria bruta. Não, você é evocação que eu quero dar dano nos Nilba, tá ligado? Acabou. Aí eu posso pegar mais duas magias. Eu vou pegar... Qual que eu vou botar, que eu vou escolher? Na verdade, essa daqui são as magias que eu já tenho, né? E eu posso... Eu liberei dois slots, né? Raio de bruxa. Olha o graxa ali. Faca de gelo. Disfarçar-se. Concede 7 pontos. Queda suave. Provoca crises de riso em uma criatura. Escudo. Raio nauseante. Proteção contra o bem e o mal. Vou botar essa proteção, que é bom, né? Um defensivo. E vou botar... Dispara chamas das pontas e incendeia tudo que for flameável. Inflamável. Flameável é foda, né? Ah, cara. E eu vou de... Eu vou com o raio de bruxa. Esse raio de bruxa é aquele que ele fica quicando em tudo e mata todo mundo, até nós? Tinha um raio assim. Se for esse, é foda, mano. Não? Ah, então eu vou de raio de bruxa. Pronto, eu sou um evocador. Cadê meu raio de bruxa? Cadê minhas skills? Olha! Eu tenho que descansar, né, se pá? Ou nada a ver? Gente, fiz merda. Passo de magia 1, truques. Eu ainda não entendi essa barra aqui, velho. Calma aí. Personalizado, arrasto. Passiva. Mostra minhas passivas. Item. Mostra os itens. O que é isso daqui? Carga de recuperação arcana. Ação bônus. Ação. Uma vez por turno. Uma vez por descanso. Uma vez por descanso também. Menu contextual. Botão direito... Menu contextual. Livro de magia. Armadura arcana. Recuperação arcana. Recarrega espaços de magia quando fora de combate. Sei lá o que eu fiz, mano. Seus recursos reabastecíveis estão se esgotando. Faça um descanso longo para recuperar pontos de vida e outros recursos. Deixa eu upar ela, que eu não upei ela também, né? É. Adicionar classe. Multicla... Não, eu não vou fazer multiclasse, que eu vou fazer merda. Vou deixar só ela padrão mesmo. Vou deixar essas magias padrão dela, que tá boa, eu acho. Só vou upar mesmo. Clérigo. Não, eu vou fazer merda, chat. Né? Aperta K pra preparar magia? Então, mas já, eu já não botei as magias? Como é que eu boto a magia aqui? A magia não foi preparada. Eu tenho que descansar pra preparar ela? Ou nada a ver? Por que ela não foi preparada? Ah, porque eu não tenho mais slot pra botar, né? Eu só tenho 5 slots. Entendi. Agora eu botei essa porra que eu não sei tirar. Como é que eu arranco essa merda? Botei sem querer! Arranca isso! Gente, não se arranca isso. Eu botei sem querer, mano. Porra, na moral. Tá, mas eu não quero botar essas magias, não. Vambora. Eu não vou descansar. Algibeira. Poção de cura. What's in here? Esse game tem que descansar? Tem, mano. É igual os outros. Aqui, ó. Você descansa. Mas eu não vou descansar ainda, não. Tô de boa. Olha o cerebrinho. Deixa eu ver o mapa do lugar que eu tô. Tá. Pescador destroçado. Carta perfumada. Dá pra eu ler? Se eu te amo, pronto, eu disse.
E se você me encontrar amanhã, direi de novo, e continuarei dizendo isso até ficarmos velhos e grisalhos. Então vamos lá, vamos a Baldur's Gate. Eu sei que é arriscado, mas ficar aqui também é. Os últimos meses foram difíceis, mas não sempre um pouco mais fáceis. Não, mas são sempre um pouco mais fáceis quando você está por perto. Deixe seu barco e me encontre na colina com vista para a Ponte Velha. Traga tudo o que conseguir carregar, daremos um jeito sem o restante. Não se atrase, com amor, Ana. Ai, morreu. Morreu. I'll take that. Antigas pra rainha da... There must be a settlement somewhere nearby. É difícil coletar comida e bebida. Você precisará delas pra restaurar vida e recursos quando fizer um descanso longo. Tá, aqui que eu peguei? E nós todos remamos com o borrifo de água no pescoço. E nós todos remamos com o borrifo de água nas costas. E nós todos remamos com o mar debaixo dos pés. E a rainha das profundezas acalma a tempestade. Mãe da onda, nos açoite na proa. Mãe da onda, nós pedimos pra velejar na sua saia, se você permitir. Mãe da onda, nos afunde, se assim decidir. Mãe da onda, nossos crânios são seus pra serem preenchidos com maresia e areia. Almas erguidas, não, alma erguidas e âncoras paradas, o vento não vai se mover. Se a rainha das profundezas não quiser... Vamos esperar pacientemente anos e dias até a rainha das profundezas trazer as ondas. Hey ho! Ela nos falou. Hey ho! Elas nos falou. Tá bom, tá bom. Entendi. Pescador à morte. Mano, mas morreu todo mundo, cara. Peixe e garrafa. Pega, pega tudo. Erva moura. Pega a erva, pega a erva. Pegou? Recipientes do inventário. Certos itens como chave, ingredientes, suprimentos... Estão ordenados em práticos recipientes do seu inventário. Tipo aqui? Ah, é aqui mesmo. Não, não quero pegar. Bota ali de volta. E aqui tem os suprimentos. Ah, já fica o pacote, maçã, peixe, tá. E aqui no chaveiro? Não tenho chave. Legal, fica tudo organizado. Por que tu é um anão? Você me respeita, caralho. Eu sou gnomo. Tá? Círculo de... Olha, ele escala, velho. Runas cobertas pela vegetação. Pra que serve essa runa? É só um ponto de rota? Zera hoje? Ah, cara, talvez eu zere hoje, dia 3 de setembro, né? More of those wretched things. Plebeu abduzido. Calma aí, chat, que eu sou Zé Lutinho, né? Então, barril aqui, tem coisa? Tambor de mão. Gostei. Desde setembro eu tenho prova? Ah, mudou o dia da prova, mano. Ah, eu tô entrando na nave de novo. Fudeu, entramos em combate. Ah, é com o cerebrinho. Regra de terreno elevado. Posicionamento é importante. Ataques à distância vindo de cima tem mais chance de acertar. Enquanto ataques vindo de baixo acertam com menos frequência. Tá. Fudeu, porque eu tô... Eu não queria estar perto. Não, vocês estão fudindo na minha mão. Cadê? Cadê aquele poder que empurra todo mundo pra trás? Baza, seus porra. Nossa, tem um bicho lá em cima. Ah, o bicho morreu? Ah, eu passei no fogo, burro. Eu não sabia que era fogo. Ah... Mano, até eu acostumar com isso. Que cura. Gente, eu passei no fogo, velho. Eu não sabia que tinha fogo ali. Tá, o que que eu vou? Vou meter um míssil. Nossa! Perhaps our survival isn't such a distant prospect. Cara, não tem um botão que mostra todos os itens perto sem você ter que ficar abrindo o corpo? Mó preguiça ficar abrindo o corpo, mano. O que é isso aqui? Superfície. Você precisa de uma superfície que pode se tornar perigosa caso seja afetado por elementos como fogo ou raios. A maioria dessa superfície pode ser removida com água. Ah, líquido misterioso. O que que eu peguei? Ah, isso daqui eu posso arremessar nos caras, né? Esses itens que eu peguei. Como é que eu subo ali? Ah, dá pra subir aqui, da hora. Óleo do fio cortante. Concede mais um de bônus. De bônus e dano de rolagem de ataque. Poção de velocidade. Bulbo espinhoso.
Nossa, velho, esse item, esse jogo você dá pra arremessar as coisas nas pessoas, né? Se quiser, tem que acostumar, tem que lembrar disso, às vezes. Pra apagar os fogo, né? Bônus de dano igual banos? Cara, eu leio rápido, acontece isso, mano. Foi mal.